A lua não é vã. Pode ser assim também. O take tá bom, né, cara? Tá massa. É, como eu não fiz a guitarra aqui, porque talvez tenha ficado um pouco diferente da forma que a gente ensaiou, mas eu contei pelos blá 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 blá, blá. Fiquei, preferi seguir a voz. Tá. Vamos ouvir esse take pra ver se ficou bom? Deixa só uma nota fora no segundo. Tá, depois você pode dar outra voltinha no baixo. Eu gostei da bateria, gostei de tudo. Uma dúvida na dinâmica dela, porque como eu fico vendo ela aqui... Ela é meio retorno, assim, né? Ela é basicamente a troca dessas linhas, bem vazia mesmo, porque entendeu? Porque como temos efeito aqui no... Né, vamos ouvir, Daniel? Fico... Sim. Curtiu aí. Garantiu, curtiu pra caralho. Show, meu irmão. Vamos ouvir aí. Cearozinho, tá? Cearozinho da mel, viu? Legal. Roots. Saca? Essa música deixa suspiro, né?